E aí galera, beleza? Quem tá falando com essa voz aqui, isso aqui para mais um vídeo. O vídeo de hoje é meio que avisinho rapidinho para vocês, tá bom? É tipo assim, eu vou começar a fazer uma série novazinha aí, só logicamente se vocês quiserem, né? O nome da série vai ser Cidade de Bebês. A intro foi feita pelo Telecraft. Valeu, galera. Tamo junto, mano. Então, galera, depois dessa foto minha aí, fica com o vídeo, beleza? Valeu!